todo mundo sabe que o Chopp tem uma relação muito próxima com a São Leopoldo Fest, com as festividades da imigração alemã. E a Vale TV veio aqui pesquisar, então, o que, que é que o Chopp tem a ver realmente com a São Leopoldo Fest. Eu, descobrindo para fazer a produção do programa, vi que tem muitas cervejarias incríveis expondo aqui, vindas de diversos lugares aqui do Rio Grande do Sul, como a Alice Beer. E quem vai falar para nós um pouquinho sobre a história da cerveja é o diretor aqui da empresa. Fala um pouco para nós o que é a Alice Beer e qual é a principal chopp que tu está expondo aqui. Bom dia a todos. Nosso chopp carro-chefe é o Pilsen, né, que é o tradicional. A gente é de Sapiranga, uma empresa pequena, né, bem artesanal mesmo. E é o nosso carro-chefe aí na festa. Acredito que para a grande maioria que o Pilsen é o que todo mundo toma aí nas festas aí. E o que é a Pilsen, afinal? Qual é a diferença dela em relação aos outros chopps? Pilsen é o mais leve, né, o mais fácil das pessoas tomar, com comida, com tudo, né? E aí eles vão encorpando, os outros vão tendo mais teor alcoólico, mais, né, mais amargor, mais corpo, né? Então o Pilsen, o pessoal prefere o Pilsen porque tu pode tomar a noite toda, ele não te pesa, não te estufa, né? Então agrada a todo o público, né? Então, além da Pilsen e dessa cervejaria da Alice Beer, que é um nome muito, muito apropriado, né? Tudo cerveja. Tem aqui também um outro stand, a Malzberg Cervejaria, que vem lá de Harmonia, no Rio, aqui também aqui do Rio Grande do Sul. E eu quero te perguntar, afinal, o que é a Stout? Boa tarde a todos. A cerveja Stout é uma cerveja inglesa que de médio teor alcoólico, com notas de chocolate, algumas notas de café, que pronunciam entre o equilíbrio, entre o dulçor e o amargor, lúpulos ingleses, naturalmente, por ser uma cerveja inglesa, e ela diferencia ao corpo, em relação a uma Pilsen ou uma IPA, ela é um meio termo, e justamente feita de maltes torrados, dá essa cor, substância de café, e o sabor, e o aroma e o gosto de café. E eu posso provar um pouquinho? Pode sim, inclusive a sua espuma, como a gente também usa aveia nela, dá um pronunciamento maior na espuma, consistência na espuma, que é bem achocolatada, assim, bem... E a gente vai provar uma cervejinha dessas, olha que lindo! Então é isso, pessoal, o bom de vir em feiras como essa, São Leopoldo Fest, é descobrir pequenos e grandes segredos, como essa cerveja, esse chopp, na verdade, maravilhoso. Prost!